The sun is shining over Bombrio again. 2005 was the year of accomplishments, of great results, of recovery, of excelling, of rescuing our self-importance and our shine, and of getting our hope in the future back. It was the year of the turnaround. We left behind a scenario of anguish. Power clash involving a fraud suspicious management brought the company's name, which was always a Brazilian pioneer and side by side with conquests and development, to the news police pages. As a consequence, Bombrio has suffered a serious financial crisis. But that was all past now. It was an already turned page. Under a judicial administration command, since July 2003, we have adopted a transparent and professional management. We have left the operational paralysis behind and are in a steady state again. Nós tínhamos fábricas paradas, folhas de pagamento em atraso, quase 70 milhões de reais de dívidas com fornecedores, e essa história hoje está completamente mudada. Especialmente em 2004 e 2005, a Bombrio conseguiu fazer uma grande reestruturação operacional, diminuímos os nossos quadros funcionais, renegociamos contratos com fornecedores, se renegociou o relacionamento com importantes clientes e conseguimos retomar as vendas e a liderança em quase todas as categorias que nós atuamos. We have invested in overhauling our industrial park. The Sete Lagoas factory in Minas Gerais was reopened. The Abreu e Lima plant in Pernambuco was greatly improved. The Anchieta unit in São Bernardo do Campo passed through a modernization process. The whole supply chain system was renewed, improving the delivery's precision. New technologies were adopted at the procurement area. And now the relationship between production and suppliers is carefully planned. Ao longo dos anos, nós trabalhamos com o Bombrio como se fosse uma empresa nossa. É com entusiasmo, tanto o interno como o nosso representante comercial, com o vendedor da Bombrio, tem uma marca fortíssima. Dá prazer trabalhar com esse produto. As the costs of production and maintenance lowered, the efficiency in all sectors has grown without losing the good quality of our products. We motivated our sales force all over the country. Periodic meetings were made in each region as an incentive to getting our salespeople and promoters closer to the company's direction. With incentive programs, we have been rewarding competence, performance, and good results. And it worked. In 2005, we put 241,000 tons of cleaning products in the market, which was 30,000 tons more than what we did in 2004. De 2005 para cá, a gente, vamos lá, triplicamos, ou seja lá quantas vezes, as nossas vendas com a Bombrio. É um trabalho do pessoal de vendas deles ali, aquela presença constante com o nosso pessoal de compras. É uma parceria de total sucesso. We maintained our steel wool sponge absolute leadership. And the same performance was seen for Sapolio Radium in the soaps segment. In the disinfectants category, Pinho Brio and Calipto together brought Bombrio up to the first place in the market. The Monbijou brand conquered the vice leadership in the laundry softeners category. The same position is now occupied by Limpol in the detergents category. A Bombrio se aproximou muito mais e se preocupou a conhecer um pouco melhor o que está acontecendo no ponto de venda e está muito mais próximo do cliente.
The sales revenue increased year after year, reaching 867 million reals in 2005, 42% more than in 2004. In 2005, at every 30 days, it was cheaper to produce our products due to cost reduction and still maintaining the quality of our products. The sum up of sales revenue increase and cost reduction has quadrupled our operational profits in 1 year period. Bombril is a profitable company again. The company's stocks at Bovespa were positively valued, increasing on average more than 70%. The communication with the financial market was re-established, and our overall financial recovery was open, followed, and debated step by step. Inside Bombril, the motivation was spread out and grabbed all collaborators. Today, the company and the employees do live a new, closer relationship. Emphasis has to be made on investments in professional improvement and growth. More motivated, prepared, respected, and valued, the new team awoke to their self-importance and satisfaction. The survey on the internal ambience has shown an increase of trust in the changes carried out by the new direction. A motivação das equipes é muito grande, porque só de enxergar o pátio lotado de caminhões, o pessoal fica super contente. Hoje o clima é excelente, é só alegria. Nós tivemos um ano de recordes em volumes, em receita, né? No preço médio a gente cresceu e retomamos totalmente a credibilidade com o cliente. O funcionário está muito mais valorizado e tratado como um colaborador, um elo nessa corrente de produção, não só de produção. A gente percebe que a Bombril hoje não é feita só de número, é feita de gente que trabalha e constrói a empresa. Bombril has also assumed its social responsibility. We have implemented in São Bernardo do Campo the 1001 Opportunities Program. 60 children in social risk situations from a neighborhood community received integral assistance inside the company. They rely on school reinforcement, food, medical, and dental assistance. They learn about computers, music, sports, and have fun. They also practice sports. And at the age of 18, they'll get their first job within Bombril itself. In the Northeast area, we have launched the Viva Mulher program to support women and children that are victims of domestic abuse. We act in partnership with local administrations and non-governmental entities. And we give psychological, social, financial, and legal follow-up. We are investing in culture again. We have supported the complete renovation of the old movie theater Cinearte, which is now called Cine Bombril Movie Theater. It is a gift from the company to the city of São Paulo. We have also created the Woman That Make Brazil Shining. With its brands, Bombril sponsors 50 athletes from 20 different sports categories. An example is the Brazilian women's artistic gymnastics team that has the name of Bombril's products. The program's goal is to double in 2007 the number of medals Brazil has won in the 2003 games. Eu espero que no ano que vem vocês continuem com a gente. A Bombiju e a Ginástica do Brasil agradece a torcida. Que tenham um ótimo ano novo. Bombril also supports the women's volleyball and basketball São Caetano teams. Espero que 2006 seja melhor que 2005 para todos os atletas. Que este ano a gente possa retribuir esse patrocínio, essa força que a Bombril está dando pro, não só para o voleibol, mas para o esporte brasileiro. Aquela roupa que a pessoa veste e dá vontade de abraçar. Aí pronto. We launched in the North and Northeast regions a kit of cleaning products specially developed for the culture of that female public target. Aí pronto. A great advertising campaign has presented the Pronto line with detergent, bar soap, laundry soap, softener, and disinfectant. Aí pronto! The first good results have started to appear. The result is to reach 20% of the Northeast market.
Aí pronto. Our communication with consumers was back in 2005. A volta da marca Bombril à mídia, ela é importante para a empresa Bombril, mas ela é importante para toda a mídia brasileira, para o consumidor, para o cidadão brasileiro. Porque eu acho que a Bombril é daquelas poucas empresas que se confundem com a cultura popular do país. Então, a informação, a comunicação, precisa muito da Bombril para o Brasil ficar com a cara do Brasil que dá certo. E Limpol, você sabe, faz bem mais espuma. The renewal of the Limpol brand's image was a reason for another great campaign. After all, Limpol is one of the products with the largest sales volumes by Bombril. After almost 3 years away from the media, the Limpol brand brought back an old feature of the company's publicity, opportunity advertising. Nesse momento, o Brasil inteiro está como Limpol. Quer que tudo seja posto em pratos limpos. This commercial was broadcast at the beginning of the country's political crisis. Mãos à obra, Brasil. Vamos lá. Me aperta, me cheira, me chama de Monbiju. A great communication strategy has marked the return of Monbiju to the media. Uma combinação perfeita. Vando, Monbiju e a dona de casa que, além de ser romântica, qualquer que seja ela, quer o bem da sua família, criou uma campanha de sucesso. Commercials with the singer Vando reinforced the brand concept. There is always a Monbiju product taking care of your clothes. Apesar de ser muito romântico, ele utiliza também muito humor no seu romantismo. É uma coisa muito brasileira. E o ato de se comprar Monbiju para amaciar a roupa e ter aquele aroma gostoso transcende, vai um pouco além da mera limpeza da roupa. We've recovered the market share positions of our brands thanks to the intensive work at points of sale and advertisement. Esse é o meu último comercial para Bombril. Pois é, esse era o último comercial que eu ia fazer para Bombril. Quer dizer, era para ter sido o último, mas não teve jeito. O personagem, Garoto Bombril, tem vida própria, tem alma e ele reivindicou a sua volta. É brincadeira. Voltei. Bombril's Boy takes up again a partnership that lasted for 26 years. Ai. Naquele momento, nós todos, em consenso, achamos que era a melhor hora de parar. Parar no auge, parar quando o personagem ainda tinha todo esse vigor. Mas mostrou que a gente estava errado, porque todo mundo quer o Garoto Bombril de volta. Desperta uma coisa boa, assim, sabe? De amizade mesmo. Acho um personagem muito marcante. Ele passa uma segurança, as pessoas gostam dele, ele sabe como vender o produto dele. Tem um atrativo de brincar e a gente quer estar sempre brincando. E ele vai voltar com tudo mesmo, vai ser ótimo. Estou muito feliz de estar trabalhando de novo, fazendo parte dessa equipe, trabalhando com todas essas pessoas com quem eu sempre trabalhei e com essa turma nova que está aqui na Bombril, que eu já adorei todo mundo. Eu não vou contar como ele vai voltar, mas sem dúvida nenhuma vai ser uma coisa que vai emocionar a tudo e a todos. E assim como na vida real uma volta é sempre mais gostosa que uma despedida, esse comercial vai ser melhor que da despedida. Eu espero que a gente continue fazendo todos juntos um bom trabalho. Eu fazendo o que eu sei, vocês aí, e a gente forma esse time muito bacana. Eu acho que vai ser bom pra Bombril, vai ser bom pra mim, vai ser bom pra todo mundo. Tô com vocês e tô muito feliz. Feliz 2006! It looks like a dream, but the construction of the new Bombril is already a reality. A Bombril tem um grande futuro à sua frente. A Bombril continuará a crescer, continuará na liderança dos produtos em que atua e será certamente uma das maiores empresas brasileiras, um dos melhores lugares para se trabalhar, para se produzir riquezas, para gerar resultados e para fazer parte e crescer junto com o Brasil. The year of the consolidation.